Sejam bem-vindos a mais uma parte da campanha do Belegar aqui no canal do Zang. Então, na última parte, nós começamos uma investida aqui no caos. Só que, infelizmente, vou ter que dar uma voltada aqui, porque eu acho que o Tempelhof, ele pesquisou aquela tecnologia que ele fica com a manutenção gratuita para algumas unidades. Ou seja, ele já está com três exércitos aqui, quase um rei da tumba. Então, eu vou voltar aqui com o Belegar. Aqui, por exemplo, fazer uma acampar aqui. Não tô com 50%? Eu não gasto 50% pra fazer isso? Eu não tenho exatamente 50% aqui, jogo. Então por que que você não me deixa acampar, jogo? Eu vou te contar, viu? Toda hora é um bug diferente na minha vida. Tá, passa aqui essa unidade pra ele. Tira esse martelador aqui. Tira. Esses barbalongas aqui. Eu acho que é legal ter um barbalão. Vai tirar um. Tira um lança-setas. Eu prefiro ter a galera aqui e depois substituir um patrulheiro por um canhão de chama lá. A todos vocês, tchau. Bom, aqui em Cambry ainda temos uma cidade aqui embaixo da Torre Negra de Arca, né? E é pra lá que eu pretendo ir agora. Então eu vou levar o Morgus pra lá. Porque aparentemente eu não vou alcançar pra brigar ali com esse exército aqui do rei. Mas Kemri vai conseguir se sustentar sozinho aqui, depois de terminar de construir a guarnição. Então. Ah, tem outro exército de Kemri aqui embaixo. É, mas depois que a gente pegar a Torre Negra, que é a última cidade deles, aí acabou essa gracinha. No momento eles só vão estar podendo recrutar piqueiro cadavérico, basicamente. Por enquanto, espera aí, Green. Rapidez. O cara com 8 piques, não vou gastar o crescimento. Eu poderia colocar isso aqui para liberar já os patrulheiros de Bugman. Ou eu tiro essa construção daqui. E construir um negócio de patrulheiros no lugar certo, que vai até nível 3. Já deixa eu ligar a cidade de Ashen aqui para o Ostermark, para ver se eles ganham uma vantagem melhor aí. Ostermark, cadê você? Ashen, Ashen, cadê Ashen? Essen, na real, né? Essen, aqui. Ashen é a da Silvânia. Aí, duas cidades. Vou até começar, acho que, a montar outro exército aqui pra dar uma força ali melhor contra o caos. Pode melhorar essa aqui. Essa daqui, meu vizinho ligou a música agora. Tava demorando hoje. Construir esse daqui. E esse daqui. Aí acho que eu já vou ter tudo que eu preciso. Só vai faltar, na verdade, salão da bebedeira pra liberar os patrulheiros de Bugman aqui, né? Tá, melhor que esse crescimento em Kemri e vamos só passar o turno. Os sentinelas não vão atacar a gente porque eles são uma facção bem, bem neutra. Entendeu? Só atacam se você for pra cima deles. É bem difícil. Eu acho que eu nunca vi os sentinelas na real parte pra agressivo. Eles sempre ficam parados ali até que alguém vai lá atacar eles. Só pesquisando as tecnologias, melhorando a cidade. Tá tentando voltar ali pra Torre Negra de Arca. E eles fizeram até o ritual da Tempestade de Areia ali. Mas contanto que a gente ataque e pegue no mesmo turno, não vai afetar em nada a gente. Eu provavelmente vou entregar até essa Torre Negra de Arca, acho que pro Sentinela, já que ninguém ataca eles. Bem raro. Cliquei pra desacelerar, jogo. Cadê? Eu já cliquei. Aí.
Demorou uma vida. Oxi. Coleg tranquilamente conseguiria pegar o Altdorf ali. Kislev recuperou Kislev, muito bem. O caos está começando a ser cercado. Começando. Tá, vamos acelerar agora que já passou o caos, que não me interessa o resto. Os roteiristas não vão entrar em guerra agora, meu querido. Não sei se você está vendo, mas está acontecendo o fim dos tempos e não é contra os Skavens. Embora uma invasão dos Skavens seria legal. Pra fazer a Vermintide. Invasão de orcs. Quanto mais invasão é legal. Obra-prima de armadura. Com o auxílio dos ferreiros rúnicos foram desenvolvidas novas couraças que suportam altas temperaturas e também golpes dos inimigos. Aumentou a armadura dos ferronetes e defesa corpo a corpo dos quebra-ferros e dos marteladores. A visita do justo Karkaiser. Um justo visitou para fiscalizar as contas da cidadela e verificar se o grande rei está recebendo os tributos corretos. Contudo, a análise minuciosa dele descobriu certa contabilidade criativa. Poxa. Fiquei até triste de perder 15% aí do minha renda, que no momento está 40 mil. Tá, vem pra cá. Não tem muita gente aqui, a Torre Negra de Arcanas está bem fraca. Então nem vou precisar do Green aqui mesmo. E como no próximo turno já está tudo pronto aí, Green. Acho que vou até tirar você daí. É, você sai daí, vai. Eu realmente não quero tomar atrição no caminho inteiro, então vamos de subterrâneo mesmo. Bom e velho subterrâneo, nunca me abandona. Bom, você pode continuar subindo lá também. Esperar terminar de construir algumas coisas aqui pra montar o outro exército pra ajudar aqui contra o caos. Bom, Belegar, o que você tem aí? Acho que já dá pra gente brigar com eles ali, só deixa eu botar o ponto aqui do carinha. Vamos atacar aí Tempelhof. Já tá bom já, né? A gente ficar aí pegando a cidade que não é de vocês. Não mais, pelo menos. É, vou só matar eles. Minha briga agora é com o caos. É aquele clássico bug que você mata todas as unidades vampiros e por algum motivo algumas voltam vivas ainda, mas enfim. E eu vou fechar a janela aqui porque meu vizinho está sem limites. Ok, bom, eles vão se matar na minha cidade aqui no próximo turno já. O Archeon, onde que ele está no momento? Deve estar aqui em Talabihai ainda, né? O Kulak está aqui, o Archeon, o Sigvold está aqui. Tá. Aí pesquisa aqui agora. O que falta pegar? Mais melhor para o matador? Vamos lá. Força da arma, bônus de investida, ataque e defesa corpo a corpo. Não vou melhorar isso aí, cara. Coisa picos, para de pedir. Então aqui eu coloco isso aqui. Aqui em Karkasgal, vou continuar melhorando aqui as cidades para nível 4, né? Porque vai vir invasão lá depois. Então quanto mais fortes estivermos, melhor. Melhor aqui a guarnição pro level máximo que dá. Melhora a Barag da Wasbai primeiro. Aqui acho que já tá nível 4, né? E eu falei que ia construir até um negócio de matadores aqui pra deixar a guarnição melhor ainda. O covil aqui finalmente eu vou botar muralha, porque eu passei o mouse aqui antes de ficar sem dinheiro. Coloca um patrulheiro também, vai. Coloca isso aqui. Tá, no próximo turno aí já
Já vai ter guarnição ali em Cambry. Tá, não vai dar pra botar guarnição forte aí, então só passamos o turno aqui. Vamos dar ali. Tá difícil a reposição aqui, ó. Depois dessa pesquisa do matador, eu vou ver se eu acho alguma coisa. Na verdade, eu vou ver no próximo turno já, se tem alguma pesquisa que aumenta a reposição. A reposição dos anões é muito horrível. Acho que se dá o fato dos anões serem extremamente resistentes, né? Então, se eles recuperassem os exércitos deles forte, eles iam engolir o mundo inteiro. Até que faz sentido eles não terem uma reposição muito boa. Vamos lá, Império. Hashtag sempre acreditei. Acho que vou deixar um senhor sozinho ali na Silvana. Aquele que eu mandei embora, por exemplo, você ia servir. Ah, tinha Skaven ali. Para ficar pegando essas ruínas e entregar para outra facção. Senão eu vou pegar a ruína com o exército do Belegar e eu perco metade do exército inteiro porque eu peguei a ruína. Aí é uma vida para recuperar, aí é um saco. Vieram se matar aqui. Só para atrasar mais ainda minha reposição. Lembrando que eu preciso da ajuda dos senhores para a gente chegar em 600 inscritos para subir o especial de 600, que eu estou muito curioso para ver o que vocês vão achar do novo especial. Então, compartilhe o canal com os amigos, fala para se inscrever aí, que estamos quase chegando lá, estamos tipo na trave do gol, velho. Falta pouquíssimas pessoas, então compartilhe o canal aí para me ajudar, eu agradeço de coração se vocês puderem fazer isso. Ah, tá, rancor removido, tempo off. Tempo alvo destruído de novo. Cristal do outro trapaceiro. Um cristal dá mais por a noite. Reza a lenda que essa é a prisão da parte da essência do próprio trapaceiro. Qualquer coisa próxima pode se desfazer diante de sua aura perturbadora. Lâmina dentada. A ponta sinuosa da lâmina dentada garante que nem as armaduras mais poderosas a repelirão com facilidade. Ok. Cadê meu outro senhor? Chega aí. Então aqui, ó, em Aldenhof, vou deixar um senhor qualquer aqui. Pode ser o Aldin aqui. Aí ele vai ficar pegando as ruínas que eu encontrar do caos aí. Como é que ele ficou em cima de mim? Bom, vou atacar a Torre Negra de Arkhan aqui. Vou ter que lutar, né? Porque senão eu vou perder o exército inteiro. Então vamos lá pegar a Torre Negra de Arkhan. Ok, vamos atacar essa parte aqui mesmo, que já tem visão pro centro da cidade. Vocês vão subir nessa parte aqui. Os barbalongas aqui vão subir aqui. Caso vocês estejam ouvindo música de fundo, gente, eu já estou com a janela fechada, tá? É porque hoje é sexta-feira, então o vizinho não conhece a palavra limites, né? Na verdade não conheceu há muito tempo. Ele olha pros limites e fala KK limites, então não tem muito o que fazer. Tentar atirar lá atrás naquela galera lá. Bom, mais uma vez eles não quiseram colocar arqueiros no lado aqui, né? Só colocaram um grupo que vai me acertar. Melhor ainda pra mim. Vamos que meu matador está sedento de sangue.
Quer dizer, se ele tá sedento de sangue, ele vai ficar decepcionado, né? Porque aqui não vai cair sangue nenhum. Todo dia uma piada diferente com mortos-vivos desse canal. Quem tá aqui é um príncipe da tumba? Já veio me encarar? Chega aí então. Se me deixar com menos da 50% da vida, você morreu. E se você não deixar, você também morreu. De qualquer forma, você tá morto. Bom, eles não tem guarda da tumba aqui, né? Tudo piqueiro. Vou achar um lugar melhor para usar esse negócio. Provavelmente vai subir esse rei da tumba aqui também, já já. Vou deixar uns dois matadores aqui protegendo nossos lança-rancores. O príncipe da tumba dele já fugiu. Aí não, balista, precisa tirar nos caras aqui, velho. Lá atrás. Senão você vai acertar a gente, pô. Então, o rei da tumba dele subiu aqui. Vamos dar as boas-vindas. Acertar aqui, véio. Acho que vai pegar bastante deles. Vamos ver. É, até que acerta bem, pegou dois grupos ali, pegou um pedacinho do outro. Aí não, hein? Aí não. Aí não, aí juntou dois. Aí não pode ser assim também, né, velho? Meu outro senhor ignorou o pedido que eu fiz de atacar, velho. Bom, eu tô com 50% da vida, né? Tá, agora começou a rolar um monte de bônus aqui, ó. Ele vai ficar só assim mesmo quando ele pegar level alto lá, que ele vai pegar aquela habilidade que eu mostrei pra vocês lá do golpe mortal máximo lá. Sério que você invocou os Ushabits em cima dos meus matadores, velho? Aí, derreteram, mano. Tirou bastante vida minha porque ele tava com dois lutando contra mim, hein? Esse ganhou esse combate não, o príncipe da tumba. Matadores, vem quebrar o portão aqui. Já que morreu aí o. Os Ushabits dele, não vou poder invocar mais nenhum. Boa munição.
Falta só botar uns matadores gigantes nesse exército aqui, pra fazer companhia pro Kane com o machado grande. Acho que eles abriram o portão por engano aí, né? Mas tranquilo, espera terminar de abrir que a gente briga. Aparentemente usou a maldição de Jaffa ali. A galera pegou o surto psicótico. Tô derretendo. Cavaleiros de Nekade já estão apanhando um pouquinho ali também. Só terminar de matar esse príncipe e a gente entra, olha lá. Aí, agora. Chute na cara, machado na cara, cabeçada, moicano na cara, joga tudo aí, velho. Tem mais daquela magia? Tem. Derreteu. Então vamos pegar esse aí da tumba ali, ó. Poxa, tá difícil acertar, hein, velho. Deu três machadadas e errou todas. Cadê? Não quero que você morra, não, mano. Tem um grupo que a gente pode pegar aqui? Tem. Vamos brincar aqui então, ó. Você agora faz parte do grupo dos matadores. Vamos brincar do outro lado lá. Deixa a galera cuidando aí. Ele está derretendo, então acho que todo mundo vai começar a derreter aqui. Então vamos brincar logo aqui, senão não vai dar tempo. Ah, charge, charge, charge. Segurar os matadores não, bicho. Eu quero que ele lute bastante mesmo, que é pra ele ficar ganhando experiência. Por mais que ele fique sem vida. O golpe mortal dele ativa com a vida baixa de 20%, tá quase lá. Aí, acabou. Não acabou não? Achei que tinha acabado. Ainda nada do golpe mortal. Agora acho que acabou. Como eu tô começando a piscar ali. Acabou. Ok. Três exércitos aí foram embora. Diferente dos vampiros, todo o exército some. Não sei porque se os dois são mortos-vivos, mas enfim. Eu vou ocupar esse aqui, pra eles irem se matar aqui em cima, e depois a gente entrega pra outra facção. É, runa do santuário. Essa runa amplifica a aura da antimagia inerente a todos os anões. Coloca... Não coloca nada, demora isso aqui. Acho que vou entregar pra Bretona, ela tá com duas cidades dessa província aqui. Acho que com eles mesmo. É, a coisa que eu queria ver aqui é nos itens. Não tem nada de bandeira aí que você pode colocar? Aparentemente não. Põe esse aqui, engenheiro de combate. E aqui, estandarte. Tá, tá bom.
Pontos de habilidade, Dramar, Montelo. Coloca roubar tecnologia. Sigvald sumiu, aparentemente. Mas vou ficar aqui um tempo parado para recuperar meu exército aqui, né, velho? Porque a situação está tensa e dramática. Green pode subir para cá. Tá, meu ferreiro rúnico, eu quero agora que você vai explorar lá em cima. Para ver qual é do caos. Cadê o Archeon e afins? Vai ficar fazendo scout para mim. Melhor esse daqui, melhor aqui o ouro, esse daqui, a ordem pública, esse daqui para melhorar a guarnição, esse daqui, aqui, pronto, mais um polo de recrutamento aí basicamente sendo feito. Já temos alguns. E só cara que eu tô pico se não pega level 5 nessa bagaça. Acho que não falta mexer ninguém, né? O Green já mexi, Morgus também. O Zamiu, Zamiu, cadê você, Zamiu? Ah, você já mexeu, então passa o turno. Só espero que, se eu resolver automático, meu matador herói lá não morra, né? Senão eu vou ter que lutar manual. E uma batalha desse nível lutar manual é triste. E ainda bem que o sentinela só ataca, né? Porque olha o que o Rente Fronteiriço tá fazendo, ele tá colado na pirâmide negra ali. Se eles atacassem, ele tava morto. Pior que a minha cor do mapa é igualzinha da Bretônia, né? Parece que é tudo o mesmo império. A cor da Bretônia ele tem que ser. Ele é um pouquinho, bem pouquinho mais roxo. A minha é um pouquinho azul. Azul escuro, deles é mais roxo. Só que no mapa não dá essa diferença, só na bandeira mesmo. Bom, isso aqui foi só uma demonstração de poder para os reis da tumba, né? Para que nenhum deles venha de graça pra cima de mim depois. Agora é todos os exércitos enfrentando o caos. Tá, vamos ver aqui se eu não vou perder meu exército. Tem que poder atacar a guarnição também, né? Vou até salvar, porque se eu perder meu herói, eu vou lutar. Bom, então eu vou colocar o matador aqui pra trás. Vou deixar dois matadores fazendo a escolta pra ele aqui. Eu não vou nem organizar nada, porque, sério, é vergonhoso ter que lutar uma batalha dessa. É vergonhoso a um nível que eu fico impressionado. Olha, olha. Esse bug dessa formação ridícula que eles fazem é muito bom, velho. Se tem alguém que gosta de ver essa formação aqui no jogo, por favor, mande e-mail pra empresa, porque eu não entendo até hoje por que que acontece isso. Acelera, que ninguém é obrigado a ficar assistindo uma batalha ridícula. Olha como é difícil ganhar uma batalha, não é mesmo? Meu Deus, cara. Muito difícil. Aí, criar lá os matadores. Já derreteram também. Criar os chabits, na real, foram os matadores.
Uau, que difícil o jogo. Ok, só executa aqui e queima ele já era. Agressor confiante. Confiança é chave para o sucesso de uma operação no campo de batalha. Conquistou vitórias em várias batalhas ofensivas. Tá, Morgus, vou colocar pra você aqui. Força da arma. Aqui, ataque corpo a corpo. Vamos pular aqui pra cá, na Bretônia. E entregar a Torre Negra de Arkhan pra eles. Cadê? Pronto. Sobe aqui. Bom, aí não tem nenhuma ruína, já que ele tem skill, então tem que esperar um pouco mais. Vou começar a me aproximar mais aqui do caos. 50% certinho de novo. Ah, dessa vez foi, hein? É de lua, às vezes vai, às vezes não. Tá, melhor esse daqui. Colinas de Varenka aqui. Pode melhorar pro nível 4 também. Pode melhorar aqui. Aqui já está quase todos nível 4. Melhora aqui o crescimento para mais rápido. Cara, Gyohud, primeiro coloca aqui uma massa de granito aqui. Melhora aqui também. Isso aqui é só para ter guarnição, eu vou deixar as duas mesmo. Que é bem difícil chegar ali rápido. Longe pra caramba. E o meu outro exército aqui, ao invés de ir em marcha. Embora quase seja a mesma distância, vem pra cá. E acho que é isso. Vamos passar o turno de novo. O lagarto me adora, porque eu bati no rei da tumba, no caos. Me adora. Como é que Kimbri tá vivo ainda mesmo? Só pra eu saber. Espero que não seja perto de mim. Ela vai se matar nos anões. E provavelmente vai pegar essa cidade. É, exatamente. Então não morreram ainda. E se os anões atacarem ele logo, eles vão fazer lá mais 4 exércitos de novo e retomar praticamente tudo. Pô, mas é mó rolê pra ir lá com o Morgus agora, velho. Mas eu vou, vai. Só pra destruir de vez essa facção aí que. Reis da Tumba, enquanto tiver uma cidade, você vai enfrentar 47 exércitos. Então não tem como. E aí, Sigvald, tudo bom, meu querido? Vi o Archeon por aí? Não, o Kulik não, o Archeon. Nossa, Trogue, Ulfric, Kolek, Sigvald, todo mundo no mesmo lugar, velho. Região de Midland ali tá literalmente o caos, com tanto senhor lendário maligno junto. Vou acelerar aqui. Peregrinação dos Matadores. Os Matadores da Cidadela foram convocados para Carrick-Caden, a fim de orar ao pé da estátua de Grimnir, e em seguida partirem em peregrinação em busca da morte.
Se tentarmos detê-los, haverá o risco de forçá-los a quebrar o juramento deles. E nenhum anão jamais cogitaria isso. Tá, aumentou o custo de recrutamento em 100% para os matadores. E boa, já recrutei bastante matador, então. Vai lá fazer o juramento de vocês. E os que estão comigo aqui ainda, vamos lá terminar o juramento de matar. Ah, tá, os anões já fizeram isso. Então o que? Ele foi destruído? Não. Ah, foi o da Pantera que eles pegaram. Vai lá, caçador, seu martelo de ouro. Tá muito legal esse martelo dele. Sigvald, Sigvald, Sigvald. Seu exército está deveras bem fraconito. Deveras bem fraconito, Sigvald. Então, não tô afim. Vou guardar meu exército pro Arkhan, beleza? Eu vou libertar a facção de Tala Backland, mas não aqui. Pingente Depenador de Pombos. O usuário desse pingente bizarro é protegido sobrenaturalmente contra ataques de criaturas voadoras. Assassino da Soberba. O orgulho precede a queda, sempre. Derrotou o Príncipe Sigvald, magnífico. Chance de roubar item mágico pós-combate, mais 5%. Renda gerada por todas as construções, mais 10%. Para a província local. Ok. Seguimos aí. Um deles já foi. Espero realmente que eu consiga brigar com eles antes de vir aqui a próxima parte da invasão dos Anões do Caos. E que também tudo aqui termine de ser construído antes disso. E que eu também consiga deixar a cara com 8 picos do nível 5, porque parece que não chega nunca, velho, o crescimento. Melhor a muralha aqui de Kemri. Monster Mark, você não é minha aliada? Eu te libertei, pô. Você não tá em guerra com o caos? Como assim você não tá em guerra com o caos? Agora sim, vai lá pegar a cidade de volta, meu filho. O Arkhan saiu daqui. Não tá mais dando bônus de influência militar. Eu falei que não ia conseguir nada, mas eu vou conseguir isso aqui pra aumentar nossa reposição, porque sem essa construção ali fica triste demais, velho. Quero juntar mais uns ouro de juramento ali antes de eu pensar em fazer outro set pra alguém. Ah, falta só o dinheiro agora pra deixar esse aqui nível 5. E esse aqui também. Então, próximo turno eu vou gastar ali em Karakhazor. Pra gente poder pegar canhão lança-chamas, giro bombardeiros, aí o Grin já tá subindo lá também, já pode pegar umas unidades dessa. O canhão lança-chamas do exército Belegar também, que eu tô querendo faz tempo. Eu acho que essa semana aqui, no caso eu estou gravando sexta-feira, dia 21, essa semana eu já montarei a votação das próximas campanhas do canal. Então, se você quiser participar das votações, você tem que entrar lá no Discord do canal, porque é lá que eu posto os links das votações para vocês votarem e escolher quais serão as duas próximas campanhas do canal. Então, é muito importante que você entre lá para votar, para contar a facção que você quer que eu jogue, né? Porque depois eu vejo muita gente vindo nos comentários aí. Às vezes a pessoa é nova também, não tá por dentro como é que funciona, né? Mas às vezes a pessoa vem comenta no meu vídeo e fala: "Ah, Zang, joga com tal facção." Ou vem em alguma live minha e fala: "Ah, você joga com tal facção. Ah, você pretende jogar com tal facção um dia?" Então, só pra fortificar de novo, nenhuma campanha que eu fiz nesse canal, tirando as duas primeiras, ou que tenha acabado de ser uma DLC, aí obrigatoriamente eu vou jogar com um dos senhores, fui eu que escolhi, no caso.
Todas as outras campanhas, praticamente todas na real, tirando as duas primeiras e essas de DLC, porque eu tenho que postar DLC para atrair público. E então todas essas aí foram vocês que escolheram. É, tanto dos senhores secundários, porque eu coloco também com mod e tal. Então sempre é vocês que escolhem as campanhas, não sou eu. Só reforçando aí pra galera que não tá ciente. Então sempre são essas enquetes aí, coloco, por exemplo. Agora eu tô fazendo assim, eu coloco as facções que faltam jogar. Então, por exemplo, falta jogar com o Império, falta jogar com a Bretônia ainda nessa rodada, que eu sempre circulo por todas as facções antes de eu jogar com a mesma facção. Então, tipo, acabei de jogar com o Belegar, não vou jogar com os anões enquanto eu não jogar com todas as outras facções que eu não joguei ainda. Não todas as facções, eu digo por cultura. Então, Império, Bretônia, blá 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 blá, e assim vai. Então, eu posso essas que faltaram. Então, tipo, anão vai estar fora da enquete, Skaven vai estar fora da enquete, Homens Lagarto vai estar fora. Aí todas as outras eu coloco lá. Aí depois que eu vejo as duas facções que ganharam, tipo, as duas culturas, eu coloco todos os senhores dessa cultura. Então vamos supor que os orcs ganhem. Vamos lá, os orcs ganharam. Aí eu coloco, ah, já fiz uma campanha com as Hag, então as Hag não vai estar na votação. Aí eu coloco o Gringor, o Urzeg, coloco o Gorfang. E se eu achar mais algum senhor lendário de orc de mod, eu coloco também. Mas eu vou colocar todos. Todos que eu conseguir fazer funcionar, eu coloco na enquete. Infelizmente que era Kadrak, não deu certo, né? Que era pra ser no lugar do Belegar. Então eu fiquei devendo pra vocês. Mas então provavelmente quando os anões ganharem de novo, eu faço com os anões de Kadrak, porque eu fiquei devendo. Mas é porque uma loca que eu precisava não tá atualizada até hoje, depois que lançou a nova DLC. E infelizmente não tem como jogar com Kadrak sem uma locker. E eu sempre acho que as campanhas com facções menores são as mais divertidas de fazer. A galera tá gostando bastante das campanhas do Ikhtiyaga e do Belegar, mas as campanhas, por exemplo, com Gorok lá de Itza, é muito legal de fazer. Kislev, que são facções que você não. É bem difícil você encontrar alguém jogando no YouTube se a pessoa não joga com mod. Então é um cenário completamente novo para quem tá assistindo. E Green, continua sua viagem subindo aí. Nosso carinha aqui vai ter que. Tem que clicar mais, senão ele não vai chegar nunca. Fazamio. Acho que você deveria ali ajudar o Império. Contra o Kulak. Se bem que o Kulak é extremamente forte, né? Então, vem pra cá primeiro, vamos ajudar aqui o Ostermark a pegar a província dele de volta. Pra gente começar a tirar essas corrupção do caos daqui. Bom, ainda não destruíram Kemri. Eu não vou usar a marcha pra chegar mais rápido. Vamos lá, vamos pra cima ainda, que ninguém tá destruindo Kemri. Embora eu tenha pedido 47 vezes. E aqui em Karakiaz, que eu falei que ia gastar o dinheiro, né? Então, Salão da Guilda dos Engenheiros, e esse aqui nível 5. E agora pode gastar aqui, sei lá, cara que Behufder, pra deixar nível 4 aí, aqui também. Aqui também. Aqui coloca esse aqui dos patrulheiros, pra aumentar a visão. Pra saber se tem alguma criatura caótica chegando nas nossas áreas. Estamos sempre nesse militar ali, hein? Eu não vou alcançar a cidade nesse turno, então eu vou fazer o seguinte, eu vou vir até aqui. Vamos lá pra Tala Bihain. O Caos achou que os anões iam ficar de fora, acharam que ia conseguir finalmente fazer alguma coisa. São completamente enganados, né? Até parece que a gente ia abandonar o Império aqui. Aliança de Anos, a gente só estava se preparando. A gente estava impedindo que outra invasão atacasse o Império pelas costas. Bom, se é a última estágio da invasão dos Anões do Caos for no turno 150, a gente vai descobrir agora. Se não for no turno 150, aí eu diria que é no turno 170. E aí eu fico mais tranquilo que aí eu vou ter tempo de bater no Caos tranquilamente.
A manada do caos eu acho que sumiu já. Eu não reparei se eles estão nessa parte aqui de cima das facções. Eu acho que não estão, não. Eu acho que eles já foram destruídos já. Normalmente é uma das primeiras facções a ser destruída porque ela é a mais agressiva que tem. Ver o que os guerreiros do caos vão fazer. A força deles já está diminuindo muito já. Só de começar a sentir o poder dos Dao e cair em cima deles. E a gente precisa destruir a facção para concluir a invasão. Então a gente vai ter que pegar as cidades, matar os senhores, porque eles são senhores de horda, né? Então até que ficou mais difícil ainda você encerrar a invasão, porque antes era só você achar as hordas, matar elas e acabou, porque eles não têm cidade. Agora, além de pegar as hordas, você tem que pegar as cidades. Porque senão eles vão montar outro exército. Tá, um exército cheio de Skaven e Mordheim ali. Se eu tivesse com um Krakadagar, por exemplo, eu teria pegado a cidade lá de Fossa Infernal dos Skavens, fortificado ela ao máximo até a invasão do caos. E quando o caos chegasse, eu ia acabar com a invasão ali. Povoado com 8 espaços, é bem tranquilo. Linhas de defesa? Ah, por que não? Então, ó, a manada do caos não tá aqui. Ela apareceria depois dessa galera aqui. Sumiu mesmo. Ih, rapaz. Ih, rapaz, agora. Nossa, mas agora ferrou muito. Seguidores de Rashut, a escuridão do leste se ergue. Os seguidores do cruel deus touro Rashut, os odiados de seu povo, os orgulhosos Dawi, os anões do caos estão aqui. Eles não querem nada além de transformar toda a terra numa terra devastada, sobre nuvens de cinzas tóxicas. Eles trouxeram escravos de orcs, monstros de Rashut com eles. Tecnologia pesquisada, o juramento dos matadores. Aqueles que fizeram o juramento dos matadores devem procurar o próprio fim no combate para redimir uma vergonha passada. Aí chegou também uma esfera aqui. Reforma do subterrâneo, Grim Burloxon. Foram concluídos os reparos de uma parte fundamental do subterrâneo, mas sob enorme custo aos tesouros da cidadela. O preço é válido, já que a passagem é essencial para o renascimento de Karazhankor. Tesouro menos 1500, subterrâneo aprimorado. Tá, aumentou o alcance de movimento dele. Bom, então, Green. Você vai ser uma das linhas de defesa aqui contra essa galera, mano. Tá, nasceu em Montanha Sombria, que tá nível 4. E esse aqui, ele não é só orquezinho fraco, não. É aqueles anões do caos mesmo que vocês viram na minha campanha lá do Decabal. Então, o bagulho vai ficar louco aqui. Só aqui apareceu três exércitos, velho. Bom, vamos deixar aqui o nosso queridíssimo Auric, para ver se ele consegue defender aí. Aqui em cima apareceu um, dois. Tá, aqui no meio aparece algum? Não. Zamil, você vai ter que ir ali ajudar. Eu acho. Na verdade, ataca os skates mesmo primeiro. Depende, o que vocês têm na cidade para declarar guerra? Ah, tá um lixo essa cidade aí. Destemido, ninguém me pergunta isso aí. Envolveu-se fisicamente nos combates durante as batalhas. Bônus de investida mais 6%, liderança mais 7%. Tá, dessa vez o Belegar não tá lá por perto, né? Eu achei que eles vinham só no turno 170. Mas tá bom, vai ser a primeira invasão e a mais forte que você pegou de surpresa. Tá, vamos pegar aqui Tala Behind. Nada de aparecer o Archeon. Eu vou liberar aqui Tala Backland. E vou entregar pra eles a cidade aqui de Krugenhain. Krugenhain.
Tá lá, Backland. Cadê Krugenhain? E Mordheim vai entregar aqui pra Ostermark, embora eles provavelmente vão ter rebelião. Ostermark, Mordheim. Aguentei que eu já entrego a outra. Bom, você aqui, meu cara. Vou ter que montar um exército com você aqui. Vou uma catapulta aqui também. Porque se eles decidirem chegar aqui, vai ser complicado. Mas essa aqui é o último estágio da invasão dos anões do caos, gente. Então, passou desse aqui e acabou. Tá, já colocaram o Cetra de volta aqui pra encher o saco. Bom, eu tô com moral em tudo, né? Só não deu tempo de construir essas coisas aqui. Mas eles vão chegar aí com tudo. Alguns os exércitos estão meio mistos. Tem orcs, tem os anões do caos. Tem os focados mais só nos anões mesmo, tipo esse, com os trolls aqui, alguns monstros. Esses três aqui são focados em anões. Tem alguns orcs aqui, bem pouco, comparado aos outros lá de cima. Enfim, vai ser louco. Cadê meus amigos anões? Eles têm uma obrigação imediata de vir pra cá. Chileia, alguns fronteiriços. Você também está em guerra com eles, né, Kroger? Agora é hora, então. É hora da gente se aliar. E a Tileia também pode dar um pulinho aqui. Se conseguir, né? Senão, em todo caso, a gente defende como conseguir aí. Vai ser pauleira. Provavelmente duvido que a gente vai passar isso aqui sem perder uma cidade. Mas eu vou fazer meu melhor aí pra impedir isso. Uma pena que eu não pude voltar com o exército do Morgoth, porque o Cetra tava vivo ainda, né? Acelerar até chegar a vez do caos aqui. Até poderia ter entregado aquelas cidades ali pro Império, mas aí. Ele não ia ter o dinheiro para manter o exército, né? No caso, as facções elas já têm 2.500 de base de renda já só para começar. Então é mais fácil liberar uma facção nova para conseguir montar um exército e depois deixar aí o Império Confederado, se ele conseguir. Altdorf está sob cerco. Será que a capital do Império vai cair? Acelerar até chegar agora a facção lá dos Servos do Caos, que é a facção dos anões. Eu sinceramente adorei esse evento da invasão dos anões do Caos. Não sei vocês, se vocês estão gostando, aparentemente sim, né? Mas eu adorei. Eu sempre quis usar os Anões do Caos no jogo e esperar o terceiro jogo tá sendo uma tortura, então o cara conseguir colocar no jogo foi sensacional. Antes mesmo da própria empresa, isso que é melhor ainda. Mas acelera, acelera, acelera. Ei.
Provavelmente vai vir três exércitos atacar já Monte Frisco aqui na certa. Atacaram a minha cidade, recuaram. Tô meio na dúvida de onde atacar primeiro. Isso aí, de certeza que é uma impressão de mim, né? Nessa hora que eu agradeço por ter muralha em todos os lugares. Tirando a Silvânia, que eu acabei de pegar, né? Mas as montanhas tá tudo protegido, o máximo que eu consegui. Ok, várias ancores vão surgir aí imediatamente porque não tem nem como, né? Tanta exército surgindo assim. Bom, gente, eu vou encerrar essa parte por aqui, que o vídeo já tá meio grande. Na próxima parte a gente vai ver se a gente consegue lidar já com essa invasão aí. Vou até deixar aqui a câmera para lembrar de matar o Cedric também na próxima parte de vez, porque o Morgus vai ser completamente necessário lá em cima. Então, se você gostou do vídeo, deixa o like aí embaixo, compartilhe o vídeo com os amigos, se inscreva no canal se você ainda não tiver inscritos, que estamos quase chegando a 600 inscritos, e o especial já está prontíssimo para subir, só depende do compartilhamento de vocês e do crescimento do canal. Então, vejo vocês na próxima parte da campanha do Belegar, e tchau!